remember those days, those L's. I couldn't sleep right now. I get paid, vacay, I'm staying B-side. Breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from around me. When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down to ride, you weren't down to ride. Caught switching, you were picking sides. Don't blink, caught slipping like a slip and slide. Então, pessoal, agora eu vou trabalhar na parte de guarda, tá? No caso, eu fazendo a guarda aberta. Como eu falei, tem centenas de ataques, só que eu escolhi um aí que a galera vai gostar. Vamos lá. Tô na guarda aberta. Foi o caso, ele abriu minha guarda e a gente chegou aqui. Minha primeira ação é ganhar os dois braços dele. Porque com os dois braços eu consigo ter uma variação melhor de ataques. Então, uma coisa aqui que a galera gosta muito de fazer aí, que é a parte de guarda laçada, uma situação que a galera gosta muito de usar, e eu tenho uma movimentação aqui muito boa. Então a gente vai fazer aqui o pé no quadril, eu escolho o lado e saio. Quando eu saio, ó, eu ganho o laço. Só que quando eu ganho esse laço aqui, ó, a minha mão tá escorada na minha coxa, eu puxo com o pé ele para cima de mim, ó, para ele tirar o quadril dele do chão aqui. Quando eu puxo, minha perna entra e sai, tá vendo? Quando minha perna sai, eu vou sentar, ó, e vou fechar a guarda aqui conectando. Tá vendo? A guarda fechada aqui, meu braço tá aqui. Aí a guarda laçada vai funcionar. Joguei aqui, baixo meu quadril, ó. Joguei meu quadril, ele vai. Ele vai tomar aqui, ó. Uma. No meio do caminho, ele vai tomar a mão de vaca aqui, ó. Pá. Na hora que eu for fazer a mão de vaca, ele conseguir segurar, olha, a mão pra não tomar, ó. Pá, tá lá segurando a tua mão. Não, ó. Eu vou correr pro braço. Cato na minha gola, peguei o braço. Entendeu? Então, a ação minha principal é no giro a mão de vaca. Defendeu, eu entro no braço. Quando eu entrar no braço, eu vou pra minha gola e deito. Se caso, na hora que eu seguro o braço, ele segura nas minhas costas, aí eu vou completar a montada. No braço. Então. A gente vai estar lá de guarda aberta, ganhei os dois braços, saio um pouquinho o quadril pro lado que eu quero laçar, faço uma laçada curta, puxo ele, tá vendo? Empurro, puxo, entra. Quando minha perna entra, eu vou sentar e vou fechar, ó. Tudo junto. Mexo o quadril, no movimento eu pego, puf, já pego ali, ó. Defendeu, ganhei o braço. Defendeu o braço nas costas, cata nas costas. Já me deu o caminho. When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down to ride, you weren't down to ride. Caught switching, you were picking sides. Don't blink, caught slipping like a slip and slide. I was shooting dice till I got a nosebleed. Money on the floor, can't get cold feet. Took a L, should've put it in the offering. Lord, forgive me for my sins, don't know me.